anos que a gente tava lutando pra preservar isso aqui. E agora vem os baderneiros e pica fogo na nossa aldeia. Se não bastasse a Vale matar nosso rio, matar os nossos povos, É muito fogo, só Jesus para guardar. Continue guardando, Jesus. Não tem a cedo, não tem feito a cedo. Tá, no Mato Grosso tá com o povo a cedo, né? Mete estratégia de um lado do outro para cedo. Claro, né? É todo moleque, eu falei frota, mano. Gente, agora são 4 horas da tarde. Olha a escuridão que tá essa cidade hoje, gente. Eu tô assim,